Salve, salve, enteada de Inter, chegando nesta sexta-feira para trazer os novos destaques, é claro, do mercado da bola. Essa temporada que é marcada por muitas especulações, a gente tem que depurar bem, passei o dia apurando com diversos profissionais da área. O fato é o seguinte, a direção do Inter tem uma lista de jogadores que são as suas prioridades. Essa lista de jogadores, ela foi montada antes do processo eleitoral, ela já está montada, então há todo um cronograma das prioridades do Inter. Você deve ter percebido que os nomes que estão circulando nos bastidores colorados, eles são nomes de um bom grau de rendimento nos clubes dos quais atuam. Então o Inter tem um perfil bem definido e um nível definido de jogadores dos quais tem interesse em buscar a contratação. Alguns nomes surgem e não passam do campo da especulação. Ontem a gente falou sobre o Bruno Rodrigues e o quanto o Inter sairia do negócio. Até cogitei que pudesse ser uma saída estratégica, mas o repórter Lucas Colar trouxe uma informação e eu estou buscando apurar para contar para vocês os bastidores disso. Falei com alguns integrantes da direção atual do Inter reeleita que não quiseram falar a respeito. Disseram que o presidente Alessandro Barcelos é quem vai se manifestar. Então, aparentemente, de fato, deve ter alguma coisa nesse sentido. Do que eu estou falando? É o motivo pelo qual aquele contrato do Bruno Rodrigues, que estava pré-acordado para bater na casa de 3 milhões, ele subiu para 4 milhões e meio. Ou seja, surpreendeu a direção quando foi assinar contrato e no que diz respeito, né, a valores que não estavam pré-definidos. Mas o jogador, a Tom Benz, que detém o seu passe, o empresário, teriam sinalizado que a chapa de número 2, encabeçada pelo Roberto Melo, né, que concorria no pleito contra Alessandro Barcelos, teria também feito contato e no atravessamento dessa negociação inflacionado os valores, o que faz com que o jogador se valorize para a relação, uma vez que o comprador é o mesmo. Não é nem Roberto, nem Alessandro, o comprador é o Inter. Né? Então isso pode ter dificultado. O Fluminense avançou, aumentou também a proposta para mais de 4 milhões e meio. Acho que o Bruno Rodrigues não vale isso, agora a carga opinativa, tá? E aí poderia ficar mais perto de contratar o jogador. Outros nomes vão surgir, outros nomes já começam a se destacar. O do Pedro Raul é um nome, ainda que o Pedro Raul não seja um substituto para o Bruno Rodrigues. Não necessariamente até são jogadores de mesma posição. O Pedro Raul, é um jogador mais agudo de área, né? No sentido... Agudo não é, seria a palavra. O Bruno Rodrigues até é mais agudo, porque agudo é o cara que cai do lado, né? Mas ele é muito mais invernizado como centroavantão, né? Pedro Raul é mais 9 de ofício. Tá lá no Toluca do México, foi vendido pelo Vasco. Poderia ser um bom caminho para voltar para o Brasil. Mas o Inter tem uma saída também que começa a se destacar, antes da gente falar do grande assunto do dia, que são os goleiros colorados. Sobre o Dauber. O Dauber está deixando o Inter, lateral esquerdo que foi trazido do futebol italiano, que teve passagem pela Inter de Milão, e que tinha no seu contrato uma meta para ser batida para então viabilizar uma renovação. O Dauber não bateu essa meta, a direção entende que é um valor alto, o contrato vai chegando ao seu término e pode, com a reestrutura dos investimentos, guindar uma contratação de um outro jogador que apresente um futebol até de titularidade, uma vez que o René seria um reserva já de mais estofo, ou no mínimo brigar a posição pelo René, com o René pela lateral esquerda. Né? O Dauber não conseguiu se colocar nesse lugar. Taualara também pode ser emprestado, o Dauber dispensado. Taualara também pode ser dispensado. E aí o Inter ficaria um pouco mais carente na lateral esquerda, até porque o Depena, que por vezes cai como um improviso ali, ele também não tem assegurado a sua permanência. O João Dalla Corte às vezes quebra o galho ali também, ainda que seja zagueiro, mas ficaria o René. E aí o Inter poderia ir para o mercado, vai para o mercado, obrigatoriamente falando, buscar o lateral esquerdo. Os nomes que circulam e que são viáveis no campo financeiro e de cenário são o do Marlon, do Cruzeiro, que tem muita concorrência, mas é bom jogador. Né, um jogador valorizado nesse campeonato brasileiro, e o Iago, formado no Inter, que está no Augsburg da Alemanha. O nome do Alexandre surgiu, mas penso que passe pelo campo da especulação no momento. Seria um jogador de alto investimento e talvez fuja um pouco, não que o Marlon ou mesmo o Iago sejam baratos, mas o Alexandre está na outra prateleira e fugiria um pouco da mediana que o Inter vem trabalhando. Bom, chegamos no que diz respeito a goleiros, certo? O Inter tem um problema para resolver. O reserva do Sérgio Rocher. Isso porque o goleiro reserva do Inter não será um reserva. Ele será um titular recorrente de segunda instância. Porque o Rocher terá convocações constantes para a seleção uruguaia, isso é certo, sabido. E o Inter
não vai ter a parada FIFA em muitos destes enfrentamentos, dessas agendas. Então o Inter precisará de um goleiro de confiança para conseguir manter aquela lógica de finais a cada rodada do Brasileirão, que o Alessandro Barcelos tem falado, e também nos jogos de mata eventuais aí de Copa do Brasil e Sul-Americana. Para isso, o Inter, é claro, vai ter que olhar para o mercado ou encontrar nos seus jovens jogadores. Estou falando do Antony e do Emerson Júnior, uma resposta que de fato seja imediata. O problema é o seguinte: o Keiler é a pedra no meio do caminho. O Keiler tem um contrato até 2026, dezembro de 2026, é um contrato longo. Tem um alto salário. Informações dão conta de que o Keiler foi liberado para buscar clube. Porém, nenhum clube vai pagar o alto salário do Keiler, então o Inter teria que pagar uma parcela, para não dizer a totalidade desse jogador, para que ele atue fora. E talvez esse não seja o modelo de negócio ideal, você pagar para um goleiro estar fora, sendo que você fica sem goleiro reserva. O Keiler não confirmou, mas o Inter está então nessa sinuca de bico com o Keiler. O que também problematiza os dois meninos. O José Maria, empresário de futebol, e que é o um empresário lá do Alisson, né? Do Muriel, dos irmãos que foram goleiros formados no Inter também, ele é empresário do Antony e é empresário do Emerson Júnior. Coincidentemente ou não, os dois goleiros da linha sucessória pertencem ao mesmo empresário. Eu, como empresário, eu não gostaria de ver dois ativos de potencial e futuro represados para um jogador que ficaria muito por conta do salário, mas talvez não pelo desempenho. O que não há uma obrigatoriedade pelo alto salário e alto contrato escalar o Keiler. Mas o Antony e o Emerson Júnior são mais jovens, têm menos experiência e tal, eventualmente ficariam mais atrás na corrida. Então talvez um deles seja liberado por empréstimo, numa possibilidade de permanência do Keiler. Esse é um cenário que eu estou buscando apurar. Ou se o Inter de fato vai conseguir realocar o Keiler com alguém que aceite pagar esses valores, ou mesmo o Inter top pagar um percentual para o Keiler para trazer um goleiro reserva. Então, temos um problema. O Inter precisa do goleiro reserva. Quem ele será? Nós vamos precisar encontrar dentro deste mosaico que está posto. Antony e Emerson Júnior têm potencial, mas ainda são jovens, verdes, mas tem que passar por amadurecimento. São representados pelo mesmo empresário, o que pode fazer com que ele veja a chance de impulsionar pelo menos um deles no mercado, né? Tem que ver qual está mais à medida. E o Keiler é um goleiro de um potencial um pouco mais limitado, que fez uma boa temporada e depois não se recuperou. Quando voltou da Chapecoense para o Inter, e a partir disso imbrica sua relação na permanência do grupo, porque o Inter não quer o Keiler, mas o Keiler tem alto salário e contrato longo. Problemas à vista no que diz respeito ao goleiro reserva, negociações em andamento, a gente vai contando tudo para você aqui no Intias. Então deixa o like no vídeo, se inscreva no canal e tchau!